Vai, Tira. Para logo, Alex. Alex, você passou mais. Mizinho Totô, bela cartola você tem, cartola você tem. Oh, mizinho Totô, com seu andar de morto, monstro que vem do além. 1, 2, não olhe pra trás. 3, 4, correr não adianta mais. 5, 6, chegou sua vez. 7, 8, 9, 10, ele vai puxar seus pés. 2, 3 e watch! E a gente no Instagram, que é watchlima_123. E se inscreva no canal do meu irmão, que é Davi Rezende, e a foto dele vai aparecer aí pra vocês. E o nosso Instagram vai estar escrito aqui em cima. Isso mesmo. Em algum lugar da tela. Hoje é roleta de slime. Roleta. E os ingredientes são... Posso falar agora? E os ingredientes são... Os ingredientes são... De hoje é roleta de slime. E os ingredientes são... Bem, gente, eu tenho um aviso muito importante. A Agatha tinha falado cola branca antes da hora. Então, é por isso que vocês só pegaram a parte onde ela bota a cola branca no chão. Tchau, gente. Valeu. What? Cola de isopor. Loção. Talco ou isopor. Livre. Espuma de barbear. Corante. E glitter. E mais alguma coisa? Não, acabou. Eu vou rodar. Vou rodar na mesa e fazer uma coisa. Foi engraçado. Tá rindo, gente. 4. Número 4. Espuma. Nossa, começou bem pra caramba. Tem um cheirinho de homem. Porque espuma de barbear. Balança, animal. Ai, meu Deus. Calma aí. Oh, meu Deus do céu. Ela é tão fraquinha. Ai, socorro. Próximo. Pode. Vai logo, tu enrola demais. Ela é muito fraca, gente. Tá gravando? Fraca. 2. 2 é o quê? Cola de isopor. Ai, Cola de isopor. Eu não queria. Eu queria com cola branca. Eu não queria cola de isopor. Eu vou misturar aqui, mas tem mesmo. Ingrediente só. Eu tô botando umas... Essa cola é muito difícil de tirar. Pode ir rodando tua roleta. Pode. Sim, que é difícil. Ai, saiu. Saiu o quê? Desencaixou. tá. 3. 3. Qual é o 3? Ai, não gostei do 3. Qual? Loção. Ah, não gostou? Como teu slime vai virar um slime? Vai. Isso, botar mais uma primeiro uma coisa. Botei. Põe mais? Bota. Tá bom. É isso, galera. Paga na minha vez, né? 7. 7. Corante. Corante. Ó, o slime dela tá dando certo. Meu não. Eu vou querer o preto. Tava louca pra pegar o preto. Oh, deixa eu falar, vão ser 10 rodadas, tá? Meu corante eu já sei até qual cara. Vão ser 10 rodadas. Como eu vou tirar esse negócio aqui? Comerciais, falando nisso, dá o like, se inscreve no canal e compartilha com seus amigos. Vamos ao comercial. Picolé. Eu vou de picolé. Não, vai de picolé. Sobe aqui, garoto. Sobe. Então vá de picolé. Preta. Vão ser 10 rodadas, tá? Número 5. Qual é o signo, produção? Livre. Livre. Cola!
Cola branca. Preta, gente. Nossa, você já vai virar praticamente. Caraca. Sortuda. Tá bom, vou testar a cola aqui. Minha vez. Nossa, tá desastrosa. Eita, direito. 5. Livre também? É livre, né? Sim. Eu vou querer... Escolho. Eu não sei se eu escolho cola branca. Não, eu vou escolher espuma de barbear. Olha como é que já virou. Meu Deus, vai. Isso eu já ia. O meu só tem espuma. Nossa, saudade. Você já virou, só falta corante glitter praticamente. Ou vai pra gente o portal. Olha, tá com uma consistência muito boa que vontade de botar a mão e apertar. Vai. Ih, gente. Não vai ficar duro. O meu vai ficar duro. Olha como tá de fora. Não gostei. Onde botou? Meu Deus. Pronto, contei. Tô com medo de vai ficar duro. Olha como é que tá estranho. Ai, meu Deus. Fala 3. 3. Loção. Meu Deus do céu, o meu tá muito estranho. Aqui não pode pegar muito, né? Que nojo. Não. Ih, já tá lindo. Você já tinha botado, né? É. 5. Livre. Livre. Vou tentar salvar com cola branca. Calma, essa daqui foi a terceira rodada, né? Certo? Certo? É a terceira rodada. Aí eu tô botando um monte da hora. Botando uma consciência muito boa. Eu nunca tinha feito isso mais nada. Não? Não. Vai. Quarta rodada. Vem. Tem que tirar esse dano. 3. Ah, eu já rodei direito. Eu posso rodar de novo? Pode. 10. Loção. De novo! Eu quero corante. Ai, meu Deus. Eu tenho que loção, vai ficar... 1. Cola branca. Meu Deus do céu, de novo. Tá bom, né? Essa foi a quarta rodada. Gente, eu só tô sentindo espuma aqui. Não tem cola de Vai. Meu cara. 6. Talco ou isopor. Olha isso, olha isso. Dá pra Isso ver? é maravilhoso. Lógico. Olha, tá muito estranho. Desculpa. Olha isso, gente. Tá cheio de cabelo. Gente, essa bainha de isopor é maravilhosa. Vai, joga com cabelo mesmo, joga. Joga cabelo você. Taca tudo, Agatha, taca. Não, tudo não. Tô zoando. Ai, é muito lindo, gente. Muito lindo, perfeito. Você chutou. É o que vai fazer minha casa depois. Tá bom. É entregado. 6. Qual é o 6? Talco ou isopor. Vou botar tal. Cadê? Pra que serve talco? Cadê o tal? Não sei. Olá, hoje. Nunca botei, por isso que eu vou botar. Ai, que maravilhoso. Tem igual espuma. Botei tal. Pode ir. Agora é a sexta rodada. Eu acho que 10 vai ficar muito pouco. Então Vamos botar 15, isso, 15. 3. Ah, não. 3 é o quê? Loção. De novo. Coitadinho. Ai, é bom. Ai, meu, tá muito estranho. Não tá legal. É cola branca de novo, né? É. Nossa, tá muito fofinho. Ai, Agatha! Gente, Alex, se liga nisso daqui. Ai, que coisa fofa. Ai, Agatha. Sei lá, lembra marshmallow. Vai, Agatha. Sétima rodada. Verdade, eu preciso de cola. É. Eu não gosto também. 6. Talco ou isopor? De novo? Vai talco, Agatha. Não quero isopor. Gente, tá muito feio. Não tá legal. Não tá. É muito triste. Maravilhoso. Ah, essa daqui é a sétima, né? 3. Loção. Graças a Deus, né?
precisa de cola. Eu tô fazendo barulho estranho. Tá muito quebradiço, Agatha. Ai, Agatha. Olha isso! Olha isso! Pântano! Que nojo! Eu quero Que corante. nojo! Tá muito feio, tá muito feio. Agatha. Que nojo, tá parecendo uma pele de velho, Eca! Nossa, eu acho Ah, isso igualzinho. incrível. Eu acho isso Ah, igualzinho. incrível. Não rodou, calma aí. Quatro. 4 espuma. Eu quero espuma. Coitadinha. Ai, Agatha. Quatro, qual quatro? Espuma. Espuma, mais espuma. Meu Deus. Pronto. Pronto, pode ir. Não tá rodando. Tá fora 3. Emoção. Coitadinho. Só um pouquinho. Não vai botar o meu, não botou porque quis. 7. Corante. Preto de novo. De novo, Júlio? É, tá, não tá mais preto. Preto não tá de preto. Alguém podia rodar. Alex, eu tô fazendo vídeo pra lavar minha mão. Minha vez. Agora é a 10ª rodada. Eu nem sei se eu tô contando certo. Eu acho que eu pulei alguma coisa. 1. Cola. Isso. Vou usar esse rap. 11ª. Não, é 10ª ainda. 9. Glitter. Lixo. Sorteio. Ai, meu Deus. O que foi isso? O que foi isso? Para seu brilho! Não! Que brilho! Que brilho! Cruxa. Quero brilho! Ai, Agatha! Ai, eu quero brilho! Agatha, sai de cima, não! Vai, roda a tua roleta. Nossa, tá muito lindo. Não tá, não. De novo? A roleta saiu. Posso repetir? Fala. E eu nem botei outra cola branca, né? É. Oh. É porque... Abre pra mim. Oh. 7. Tá tampando a luz aí, não? Cabeça da Alexa, você tampando a luz. Ih, fica quieta. Vai, qual é o Pode 7, mais. pessoal? 7 Nossa. corante. Final? Ah, sou eu ou é? Você? Sou eu. Oh, meu Deus. Por que você pegou 2? Não, porque esse eu não tinha botado ainda. Tava Hã? dando pra mim. Que? A da rodada passada eu não tinha botado. Ela não botou cola. Ah, tá. Ai, que bonitinho. Tudo é sujo. 2. Cola de isopor. Vai manchar o Tá de pote da tua brincadeira, mão. vai. Vai manchar o pote da tua mão, não, né? Olha como você sai tudo! Olha! Pronto. Oh, meu Deus. Vai. Sou eu, né? Essa daí é a 13ª. 2. Ai, Cola de sacanagem. isopor. Vai estragar, que triste. Preciso de cola, tá? Não dando suporte. Eita! 7. 7. Corante. Preto de Chega novo. de corante, gente. Vou botar preto. Vou ficar suja. Ah, Não, vou botar não. vai com a mão, Só no Agatha. estica. Vai. 8. Passa a vez. Sacanagem! Foi que idiota que quis botar isso na roleta. Foi você, né, Júlia? Sei lá. Fui eu. 7 é corante de novo? É. Coitadinha. Sou eu. Agora é a 15ª já. 3. 3 é? Emoção. Vamos até 20. Tá tão chato até 15. Ai, meu Deus, tá bom. muito. 9. Glitter.
De novo? Brilho! Aqui é o brilho. Para. Não é isso que eu quero. Ai, poxa. Não gasta todo o branco que eu quero botar. Porque eu vou tirar brilho. 3. Júlia Tuvaris. Tá preto? Tá. Ah, deixa pra lá. Gente, o que é o 3? 3. Loção. Gente, É cola branca, né? É. O meu tá maravilhoso. 6. Talco ou isopor. Vai no Essa talco. daí já é a 10ª. Não, é a 17ª essa, né? Segue meu conselho que tu vai, Alex. 17ª, garota. 6. Que sexta? De sexta foi passada. Que passado, só contar. Não sabe contar. Tá bom, Marta. 16ª, então. Vamos conferir aí no vídeo se eu tô errado ou não. 2. Cola de isopor. Claro que eu quero, coisa. 6. Talco ou isopor. 5, 7. Meu Deus. 9. Muito lindo. Glitter. Glitter. Essa agora é a 17ª, né? Glitter de novo. Vou pegar, vou sortear um aqui. 7. Corante. Espero que não veja mais que eu tô. Fui. Olha quanto corante eu botei. Ai, meu Deus. Essa é a 18ª, né? Nossa, falta 2 pra 20. 5. Livre. Isso. Tá bonito, né? Porque a gente tá em 2. Cola de isopor? Uhum. Quer saber? Olha o meu mão. Gente. Ó, meu Deus. Alex, dá pra você sentar te cortando tua cabeça, hein? Alex, você não fala nada. Essa produção aqui tá ruim, hein? Tá ruim. E vocês não têm dinheiro pra pagar? Vão com o que tem. Vão com o que tem. Eu achei uma unha. Legal. Cadê? Não tô vendo nada. Gente, Aqui. Olha isso. tá com a Alex. Dá. E tá Dá a bom. roleta aí. Tu não jogou nada no lixo, não, né? Vai. Não consigo. Eu vou rodar pra Agatha porque a situação dela tá crítica. Número 10. 10 é qual? 10 Loção. é loção. Coitadinha. Última rodada, ela pega loção. Claro. 2. 2. Cola de isopor. Ai, corre. Tipo, Xoxo. em nossa última rodada. Meu Deus do céu! Ai, tá nojenta de caralho essa calcinha. Mamãe, não. Coitadinha. Gente, a gente vai se limpar, vai limpar tudo e vai mostrar o slime direitinho pra vocês. Muito lindo. Gente, assim que ficou o meu slime. Ele tá um pouquinho duro por causa da cola. Ele tá um pouquinho duro por causa da cola de isopor, mas dá pra brincar um pouco. O meu tá muito grande. Tá muito lindo. Tá bonito, mas não tá ruim. Tá assim, ó. Ih, tá sujo. Esse foi o vídeo, galera!